Vazada, tudo bom com vocês? Gente, calma, se não tiver bom, calma que há de ficar. Se você tá cabisbaixa, se você tá se sentindo uma muxiba, se você tá naquela situação que seu marido tá olhando pra você que nem o Tenório da novela Pantanal, ele vidra os olhos e chama você de bruaca, você não tá aguentando mais, fubá. Calma, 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 que hoje eu vim aqui pra testar as coisas da China e a coisa de beleza, fubá. Coisa pra você ficar bonita, bonita que nem a macacaxita. Hoje você vai sair daqui, querida, toda empinada, que nem égua da competição. Vamos testar, fubá, esse batom aqui, ó, que ele promete deixar a boca metálica. Você que é uma mulher da boca dura, já aproveita e dá uma recalchutada na lataria e vão chamar você de monarque ou caloidé, se você for mais magra, né? Diz que a boca fica de metal mesmo, fubá. É o que promete esse batom aqui, eu comprei por causa disso. Aliás, eu comprei vermelho e veio rosa. Só falta falar que vai ficar metal e que vai ver barro. Não há de ser nada, espera aí. Vamos testar também, fubá, esse aqui. Lembra que eu falei pra vocês que eu não sabia o que que era? Vocês não assistiram? Falta de vergonha na cara de assistir o vídeo anterior quando isso aqui chegou, que era do cogumelinho. Esse aqui é o negócio de você passar na sobrancelha. Sabe você que tá com aquela sobrancelha miúda? Aquela sobrancelha do ano 2000 que só tem um risquinho, se tirar um fio ela fica falhada? Aquela sobrancelha que tá parecendo o quadro da Mona Lisa, que nem tem. Esse daqui é um gelzinho que você passa, você faz o formato da sobrancelha que você gosta, espera secar, puxa a pelinha, fubá, você fica uma semana com a sobrancelha bonita, com a sobrancelha arqueada, sobrancelha assim, ó, de mulher desconfiada que o marido tá traindo ela na porta do bar. Então esse aqui pode ajudar você também. E vamos testar, fubá, esses brilhos de passar nos olhos, ó. Você que quer sair pra rua pintada e não sabe o que que passa, passa e brilho. Quando nós se veste de peluda, vocês acham que a nossa maquiagem é bonita? Não é, é brilho. Quando você errou a maquiagem, você vê que não tem solução, você tá com uma tremedeira, tá passando nervo, tá a ponto de quebrar um prato no chão de raiva, de ódio que você tá passando na vida. E vai tá tentando se maquiar e não sai certo, é só que taca brilho, querida. Taca brilho, brilho resolve tudo. Brilho é top, brilho é agro, brilho é pop, brilho é brilho. Eu vou testar esse brilho aqui, fubá. Antes de começar a testar, se inscreva no canal. Nossa, não é justo, fubá. Eu tô aqui fazendo um vídeo ensinando vocês como que faz pra ficar bonita. Pode ser que fique, pode ser que não fique, pode ser que fique um espanto também. Mas eu tô aqui dando minha alma, meu sangue, minha vida, querida. Então se inscreva, não faça feiura pra mim, não seja coração peludo. Quem já tá inscrito, aperta o joinha pro YouTube ver que vocês gostam desse tipo de vídeo. Ele vai puxar mais vídeo no celular de vocês. Aperta o sininho também, fubá, pro YouTube tá avisando vocês que tem vídeo novo. E vamos que hoje vai ter que sair daqui daquele jeito. Bom, primeiro de tudo, vamos ver esse aqui da sobrancelha, fubá. Porque esse aqui parece que tem que esperar secar. E aqui tá a instrução de como que faz, só que o meu inglês e o meu chinês, ele não permite que eu, né, que eu desvende. Mas pelo que eu vi no site, é facinho de usar. Deixa eu abrir aqui pra vocês. Tem um cogumelinho triste aqui, ó. Eu não sei o que significa esse cogumelo triste. Se o cogumelo tá triste, imagina que jeito que vamos sair daqui, né? Vamos abrir aqui pra ver como que é? Pera lá. Ó, deixa eu abrir, puxar aqui. Ai, mas não veio nem o pincelzinho, gente. Que é isso? Por favor, Silvio Santos. Vamos ter que fazer na raça mesmo no pincelzinho. Espera, deixa eu achar um pincelzinho ali. Quando for comprar, se não tiver pincelzinho na casa, já vá na Materiais e Construções e compre seu pincel pra fazer a sua sobrancelha. Eu peguei o meu aqui fininho. Vamos ver se faz. Nossa, tô com a pontinha sobrando aqui. Bom, vou fazer, fubá. Ó, só apertar aqui que vai saindo. Quer dizer, é pra sair, né? Tchê, nunca mais saiu. Alô, saiu aqui, ó. Sai a tintinha. Ai, meu Deus, tô com medo de ficar com a sobrancelha feia. Mas tem que fazer pra testar pra vocês, ó lá, ó. Vamos pintar. É bom que se tiver algum fiozinho branco querendo sair, acho que já pinta, né? Tem um fiozinho branco aqui mais ou menos, já conto pra vocês se pinta a boca. Espera aí. Mas acho que veio muito pouquinho. Olha, tô me sentindo fazendo a sobrancelha de rena na beira da praia. Sem preocupação com nada, sem dívida, sem conta, sem ele nem beira. Nossa, mas a minha sobrancelha tá muito grossa, tá que nem o Urutu. Mas eu desenhei certinho dela. Quero ficar com a sobrancelha bonita que nem do Rafa Bartos. Você viu a sobrancelha dele bonita? Se um dia a sobrancelha dele cair, foi a minha inveja que derrubou, viu? Porque é muito bonito demais. Vou passei. Será que tá certo, senhor? Nossa senhora, vou ter que fazer na outra. Que se funcionar, como eu vou ficar assim? Imagina, um lado Faustão, um lado Silvio Santos. Não dá certo. Vou fazer aqui também. Meu Deus. Tirava um pouco de tinta aqui. Lá, tava dizendo que fica o tipo de uma pelinha, depois a gente arranca a pelinha, fubá. Ai, meu Deus, eu fiquei conversando com vocês aqui, quase que coisei. Lado esquerdo é sempre o pior. Mas com a minha sobrancelha tá muito peluda demais, acho que não vai virar uma pelinha, vai virar um grosseiro. Mas por via das dúvidas, vou fazer um risquinho aqui do braço pra ver se forma a pelinha, pra contar pra vocês. Porque às vezes você, minha amiga dona de casa, não tem sobrancelha, que é só dar uma desenhada de uma gaivota, que é assim, ó. Então, eu vou fazer um risquinho aqui no braço, pra ver se ele forma a pelinha pra não arrancar depois. Ó, ó.
sobrancelha de uma chinesa. Deixa eu dar uma puxada aqui, ó. Lá. Ai, errei, era pra baixo esse. Mas tá ótimo, é só pra nós ver a pelinha. Ai, coceira nos olhos que tá me dando, senhor. Será que vai cair? Vou deixar, no final do vídeo eu puxo a pelinha pra nós ver. Se não sai com pelo as sobrancelhas junto, né? Tá mais ou menos, gente? Tá? Fala que tá, viu? Não faça passar vergonha, não. Imagine. Arrumar escrito pra fazer desaforo, tem que falar que tá bonito assim. Quero vocês me pagiando aqui. Bom, vamos mudar a boca primeiro agora. Depois aí passa esse brilho louco aqui nos olhos. Deixa eu abrir aqui. Tá escrito Liquid Lip Color Metal. Tô com o dedo que é só mancha preta, meu Deus do céu. Onde que abre, Jesus? Xé, nunca vai abrir? Pera aí. Achei aqui. O que seria do pobre se não tivesse dente, né? Por isso que o governo, na hora que tá tentando se eleger, eles distribuem chapa. Por quê? Porque dependendo da situação, querido, uma dentadura vale mais que um bujão de gás. Dentro do pobre não serve só pra comer, ele serve pra abrir um pacote, ele serve pra abrir garrafa, ele serve pra desatar nó, serve pra pegar cárie. Nossa, serve pra tudo. Vou abrir aqui, fubá. Vamos lá. As primeiras impressões. Ai, que cheiro gostoso. Cheiro pra vocês verem. Cheiro de quick, aquele quick de morango, lembra? Quick, quick. Vai de leite, vai de criança. Vocês lembram desse comercial, querida? Um beijo fazendo que vocês viram. Vamos passar aqui pra aí ver? Ver se a boca fica metálica mesmo aqui. Fazer primeiro o contorno dela, né? Quero uma boca louca, querida. Quero boca de mulher pura. P-U-T-A. Pura. Pera aí. Ai, que vocês estão falando besteira hoje? Pera aí. Meu Deus do céu. Pera aí. Tá quase. Uma beira da boca eu já fiz. Nossa! Parece que esse batom ali lá pra cima. Vou pegar mais aqui. Pera lá. Quero que alguém olhe pra mim e fale assim, nossa, vocês viram a boca do fubá? Pera aí, tá coisando. Bem devagarzinho. Pra não errar, querida, eu quero boca da Angela Bismarck. Assim, ó. Meu cu que beijou um abelheiro. Agora fazer a parte de baixo aqui. Mas vocês já estão sentindo, gente? Parece que, né? Já tô me transformando, querida, de marido bairro pra marimar. A hard racha. Eu deveria ter comprado vermelho, eu acho que o vermelho ia funcionar, mas esse daqui com a peruca loira, querido, espera, já coloca a peruca loira pra vocês verem. Olha, ninguém diz. Só tá parecendo que eu peguei ferida na boca, né? Mentira. Passa certinho, parece uma falação desse jeito. Como que passa batom com a falação? Não tem jeito, pera aí. Olha lá, fubá do céu, a bocona. Olha lá. Deixa eu colocar a peruca loira pra ver que jeito que fica, né? Pegar essa daqui, que o cabelo tá mais hidratado. Vamos ver. Gente, ninguém diz. Como estamos? Olha lá! A Janete vai arrasar, querido. Deixa eu ver perto aqui. Olha, realmente a boca fica metálica, mas fica, né, meio estranho. O beijinho da Xuxa, né? Parece banguelo, né? Olha, gente, a boca fica metálica mesmo, mas... Não sei, parece que eu passei esmalte na boca, parece que ressecou. Não sei, fubá. Avaliem vocês aí, eu não sei, eu acho que eu não usaria, não. Apesar que tá tudo torto, né? Eu tô parecendo aquele desenho do pica-pau lá que o pintor foi fazer e a hiena deu risada, fez assim, ó. Vamos testar esse negócio de passar nos olhos e tirar essa peruca que tá um calor, meu Deus do céu. Chega a piriricar o sovaco da gente. Pegar esse aqui pra nós abrir. Esse aqui eu não sei nem como que se passa, se tem que passar alguma coisa antes. Deixa eu abrir aqui pra nós ver. Não sei como que faz. Será que tem que pegar com... Gente, ou tem que pôr na mão. Nossa, como será que passa? Quando que tá passando aqui, é vergonha que eu tô passando. Não sei se tem que tirar a tampinha. Meu Deus, não sei usar. Como que abre agora? Nunca mais abriu. Olha, quebrei a tampinha já. Duro essas coisas da China, já não sabe como que faz. Aí. Eu vou abrir o estilete, mas eu vou abrir a peixeira. Espera aí. Ah, não, saiu aqui a tampinha. Não sei se era assim, mas eu acho que assim seja mais fácil. Porque dentro é todo um carocinho, ó. Pega só com o pincel. Eu não sei se precisa passar um gel, alguma coisa pra grudar nos olhos, mas vamos tentar aqui. Pera aí. Ai, não, é só depositar, fubá lá, ó. Nossa, como estamos? Pera aí. Pegar um pouco aqui. É bem brilhante mesmo. Ó, é só ir bateninho, fubá, que ele já vai grudando. Eu não sei se precisa passar um gel antes, porque tem brilho que a gente precisa alguma coisinha antes, né? Mas eu acho que precisa sim. Porque isso aqui, se cair nos olhos, você vai ficar um ano soprando e não vai conseguir tirar. Nossa, dá um brilho muito bonito, fubá. Olha lá, Isadora Regina. Gente, olha, depois desse daqui, ó. Só um delineado. Espero que eu já tente fazer um delineado pra ver se consegue. Ai, vamos testar outra cor. Olha essa, zóia de mulher rica. Que ultimamente o único brilho que tem no nosso zóio é brilho de suor, né? Brilho de canseira. Brilho de fritar a fritura na frente do fogão. Isso aqui parece que tá bem encaroçado.
Isso aqui é roxo, fubá. Ai, que bonito! Ah lá? Nossa, ai, eu gostei desse brilho aqui. Aqui você sai na rua, você fala pra sua vizinha, viu? Não é só minha testa gordurosa que brilha não, meu amor. Ó, meus olhos também. Ah, os dois é bonito, fubá. Espera aí. Eu gostei mais, acho que do branco. E é facinho, ó. Eu tô fazendo assim, ó. Tô chuchando aqui. Ele é meio moiadinho. Acho que é isso que tá grudando nos olhos. Não sei se dura. Só vai coisando. E ele, o roxo, ele tem um pouquinho de cor também. Ah lá? Agora é só passar um delineador aqui, ó. Quem acompanha o canal conhece esse delineador mágico. Vou fazer mais um menino, fubá. Só pra vocês verem como que é. Ah lá, gente do céu. Ninguém diz. Dá uma roubada aqui com a unha. Olha, lógico que esse aqui a gente nunca vai conseguir fazer igual, né? Então vou só deixar esse pra não ficar feio na fita. Olha, gente do céu. Eu falo, é só um risquinho, mais ou menos. Se o risquinho tiver torto, não tem problema que taca o brilho por cima pra arrumar. Nossa, ó. Rapa a perna, vai pra rua e beijo, beijo, querida. Ninguém diz. Dos brilhos eu gostei. O da boca eu não sei. Deixa eu ver agora esse daqui, ver se fez a pelinha mesmo. Olha lá, ó. Já tá seco do braço, deixa eu puxar aqui daí ver. Ai, não fez pelinha? Ah, não, fez sim, olha lá, ó. Só puxar aqui, ó. E daí fica pintado debaixo, olha lá. Fica uma cor de burro quando foge. Tentar tirar do sobrancelho daí ver. Ai, meu Deus, tá tudo molhado ainda. Sabe o que eu vou fazer? Vou tentar limpar com lencinho pra ver se fica né? Nossa, tá feio de ver. Tô parecendo aquelas mulheres que trabalham de noite, né? Quando dá 6 horas da manhã, querida, que tá destruída já. Vou ver se sai aqui esse do braço, gente. Ai, saí. Não sai fácil, não. Tem que esfregar o sabonete com a bucha de lavar roupa, viu? Pra sair mais ou menos. Mas eu acho que é opção pra quem tem a sobrancelha fraca. Nossa senhora, quanto mais mexe, mais preta fica. Senhor Jesus, olha lá. Deixa eu mexer nessa também. Meu Deus, fubá do céu. Que pretume que tá virando. Senhor. Ai, meu Deus. Eu tô com a cara daquele cachorro que tem na internet. Esse aqui, ó. Ai, tá puro primo desse cachorro. Meu Deus. Gente, sabe o que eu vou fazer? Eu vou lavar a cara lá. E já vem aqui pra terminar o vídeo. Jesus glorioso. Oi, foi um castigo pra arrancar da cara, viu? O preto da sobrancelha, fubá do céu, eu esfreguei bem com o sabonete que vocês mandaram pra mim, aqueles demaquilante. Daí saiu, o batom também foi mais difícil sair. Ai, o brilho nem se fala, eu tô com brilho ainda. Mas na parte do brilho é bom, né, fubá? Você não quer sair daí que nem um vagalume que brigou na porta do bar, né? Cair no pedaço de brilho, você quer que fique tudo aqui. Então, dos brilhos eu gostei, fubá. Eu preferi o branco, eu achei mais bonito ainda. Agora o batom eu achei que fica tudo manchado a boca da gente, não gostei. Mas não quer dizer que eu vou jogar fora, qualquer hora eu use. E esse negocinho de sobrancelha, fubá do céu, eu não sei se é bom não, ó, do meu braço ainda ficou um pouco da manchinha aqui, né? Mas, não sei, eu acho que eu não gostei também, não. É mais fácil passar do lápis, eu sou da época do lápis. Faz com lápis, nem que chova, se chover a sobrancelha vai parar no bico do peito, não tem problema. Mas vida que segue, né, gente? Vida que segue. Então eu gostei mais dos brilhos. Os outros eu não vou dizer pra vocês que eu gostei não, mas o brilho, na próxima vez que eu for fazer o vídeo das peludas, eu quero tá piscando e tinindo, querida. Vocês aguardem. Gente, esse é o vídeo de hoje, então. Eu espero que vocês tenham gostado, que vocês tenham se divertido. Aqui embaixo tá o nome das coisas pra vocês poderem encontrar na internet aí. Lembra de trazer gente pro canal, gente? Olha pra sua vizinha, pra sua amiga, fala assim, nossa, você tá tão cabisbaixa, você tá derrubada, vai lá pra ensinar a se maquiar. Dela vem pra cá, fubá. Do lado aqui tem dois vídeos pra vocês assistirem, assistam um dos dois. Muito obrigado por me assistir até aqui. E sorria sempre, fubá do céu. Por mais que você não saiba passar pintura, né? Eu tento ensinar vocês aqui. Tchau, até o próximo vídeo.